Jogos digitais para PS4, Xbox One, Nintendo Switch, é na SN Games, o link está aí na descrição e cupom de desconto também. E jogos para Steam com ótimos preços também lá na Greenman Game, vou deixar o link aí na descrição para vocês. Olá senhoras e senhores, hoje estamos aqui de volta para mais um vídeo. Hoje vamos falar daquelas coisas, daqueles momentos que as pessoas odeiam em Dark Souls. Certas coisas, pequenas coisas, que faz qualquer fã desse jogo maravilhoso ficar bolado. Dark Souls é um jogo excelente. Entretanto, né, todo jogo aí tem seus momentos, tem suas partes, tem coisas que acontecem dentro deles que simplesmente não são muito legais e divertidas. E faz a gente ter um pouquinho de ódio no fundo do coração. Então nós vamos falar disso aqui, as coisas que os jogadores de Dark Souls mais odeiam e muito. E antes da gente começar o vídeo, pode deixar aqui um comentário, uma coisa que você odeia muito no Dark Souls, em que eu deixei de falar aqui nesse vídeo, beleza? E não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal se você não é inscrito ainda. As minhas redes sociais estão aí na descrição, então se quiser seguir nós lá, só vai lá e é nóis. Vamos falar aqui das coisas que os jogadores de Dark Souls mais odeiam na franquia. Uma das coisas assim que eu acho que Dark Souls faz muito mal é a questão dos pulos. Dark Souls não é um jogo de plataforma, você não vai pular lá Mario 64 dando um milhão de cambalhota, né mano? E eu devo dizer que os pulos em Dark Souls são um tanto imprecisos, principalmente no primeiro Dark Souls, em que você tinha que ir segurando bem e depois apertar o B rápido, tá ligado? Era algo bem assim que às vezes não funcionava. Sempre, se você é tipo eu, que tem alguns problemas motores meio descoordenado da vida, nossa, você errava cada pulo xoxo que você chegava a ficar triste, mano. Então eu particularmente odeio qualquer momentinho em Dark Souls que tenha um pulo. Eu olho um item lá embaixo que talvez eu tenha que fazer um cálculo preciso, eu penso, será que esse item realmente vale a pena o meu pulinho aqui e as minhas queridas almas? Aí bate aquela dúvida e a gente tenta pular e começa a cair aquele sorrisinho no canto da testa, né? E a gente se arrisca, às vezes dá certo, às vezes não, né? Na maioria dos casos não dá certo. Então as partes dos pulos de Dark Souls são ruins, o jogo não é um jogo muito feito pra você ficar pulando, né? Então ela já não é muito bem executada e dá um nervoso quando você tem que fazer isso. Juntando com o pulo aqui, uma das coisas que mais acontece, eu acho, com os jogadores, que a gente odeia bastante, também é uma questão de gravidade, que é você cair. E não cair por causa de pulo, cair por causa de desleixo, ou porque você tá enfrentando um inimigo e simplesmente você não tá muito ali ligado no seu redor, você tá ali fissurado no inimigo e quando você vê, você andou pra trás e caiu. Ou você tá andando num lugar muito escuro, Tomb of Giants, e simplesmente você cai no limbo limboso, você não vê nada. E aí você volta tudo e não fala, meu Deus, por que que eu caí aqui, mano? Qualquer escorregãozinho, qualquer coisa que você faz errado. Eu já aconteceu de eu deixar o personagem parado perto do precipício sem querer apertar o B, né? E o B com o personagem parado, ele dá um pulo pra trás e se matou simplesmente. Essas coisas aí da vida que acontecem, a gente não gosta de forma nenhuma. Uma das coisas que também eu não gosto muito é quando você quer invocar alguém em alguma parte do jogo e que não rola. Você às vezes não tá no nível ali. Ou, no caso, tem acontecido comigo recentemente, que eu voltei a jogar o Dark Souls 2 Call of the First Sin, né? Pra poder platinar no console, no PS4. E, como eu já tava ali mais um pouco veterano em Dark Souls, eu morria muito menos jogando Dark Souls 2 hoje em dia do que quando eu joguei a primeira vez. Então, acaba que você, consequentemente, acaba meio que upando um pouco mais rápido que o comum. Você não perde tantas almas, né? Porque se você morrer e ficar morrendo, você vai perder as suas almas sem você buscar lá no caminho. Então, acaba que a gente tem mais acúmulo de almas ali e você fica um pouco mais forte. E no Dark Souls 2, principalmente, tem o negócio do Soul Memory, que ele vê ali quantas almas você conseguiu e mais ou menos pareia com as pessoas. E tipo, eu queria matar um boss ali, eu não tava afim de ficar perdendo muito tempo nele porque eu queria platinar o jogo logo. Então eu tento chamar as pessoas logo pra poder, né, derrotar o boss. Só que eu já tava no Soul Level meio alto e o Dark Souls 2 já não tá tão cheio assim, era difícil achar gente. Então, você não achar pessoas já é uma coisa muito chata no jogo, né? Você quer ver aquele sinalzinho, você não acha um sinalzinho no chão de nenhuma boa alma, de nenhum herói sem capa pra te ajudar. Juntando ainda com um problema que eu passei com todos os Dark Souls, que dá ódio, que é problemas de conexão. Você invoca, aí aparece, invocando pro seu mundo. E de repente fala erro lá, dá um erro de conexão e o bonequinho volta pro mundo dele. E você não invoca. Quando você acha uma alma que não tem quase ninguém lá, ainda dá erro de conexão. Isso acontecia comigo
muito no Dark Souls 3. Eu achava alguém pra me ajudar. Tudo bem que no Dark Souls 3 tinha mais gente, né? Mas no início acontecia isso. Eu entrava na fog e o cara ficava preso do lado de fora. Eu não conseguia entrar pra me ajudar no chefe. O chefe ficava mais forte, que já tem alguém lá me ajudando, né? Só que a pessoa não podia me ajudar. Isso, esses problemas de conexão de Dark Souls realmente é de perder os pentelhos da cara. Se tem um chefe que eu acho que é os mais difíceis de Dark Souls, são dois: a gravidade e a câmera do jogo. Pois é, Dark Souls, né, que a gente zoa até hoje, que a From Software não sabe fazer câmera. Saiu Sekiro e ainda os mesmos problemas. Mano, você vai ficar ali empurrado numa paredezinha, empurrado alguma construção que tem paredes muito perto assim, vai dar ruim na câmera, você não vai ter sua visão que você queria e você vai tomar dano pra chefe, você vai falecer pra chefe e você vai ficar com muita raiva, porque uma coisa é você morrer por ser noob, né? E dá raiva, já dá raiva morrer por ser noob, porque você é noob e você fica bolado. Mas você morrer por ser noob e por problema do jogo de câmera, aí o nego tilta, aí a gente fica com raiva mesmo. E é um dos problemas bem ruins da From Software. A From Software não sabe lidar muito bem com câmera. Tudo bem, eu acho que é meio difícil realmente lidar com câmera em jogos 3D. Principalmente o que a câmera vai fazer na situação que você tá meio que prensado na parede. É meio difícil o comportamento dela. Tem muita gente que estuda só pra poder fazer isso mais ou menos direitinho. Mas que não deixa de ser irritante para um caramba. Outro grande problema que atrapalha todos os amiguinhos na sessão da tarde são os lags no PVP. Mano, bem, no PVP de Dark Souls, né? Tem duas coisas que irritam bastante. Vou inserir logo as duas em uma aqui, porque são mesmo a mesma coisa. O lag e hackers. Se você joga no PC, principalmente, você já se deparou alguma vez na vida com hackers. Até existem já casos de hackers entrando como ajudante mesmo, dropando itens pra você. E, né, o sistema anti-cheat do jogo te bane junto. Você não teve culpa disso, mas o cara dropou um monte de coisa e fala: ai, que legal, o Piece of Candy, você acha que é um docinho lá, você pega tudinho, feliz da vida, e você é banido do jogo, simplesmente. Aqueles bancos às vezes duram uma, duas semanas, porque você pegou o item de um hacker e você nem sabia, tá ligado? E ainda tem no caso dos hackers do PVP, né? Aqueles caras com vida infinita, aqueles caras spamando magia sem acabar a mana, sem acabar a carga de magia nunca. Isso daí é estressante, eu acho que em qualquer jogo isso é odiável. E temos aqui a questão do lag no PVP, que talvez seja tão estressante quanto hackers. E cara, tem uns vídeos de lag do PVP do Dark Souls que é algo bizonho, é sério mesmo. Tipo assim, você tá andando, você tá lá na frente, o cara te deu um backstab, aí do nada a animação do backstab aparece. Velho, é sinistro os lag de PVP de Dark Souls, mano. Isso atrapalha muito, você não consegue jogar direito, você toma dano sem ver de onde você tomou dano, aí você bate no vazio e você dá dano no cara que tá lá na frente. Mano, é uma loucura, um Chico Xavier, você tem que saber o que você tá tentando fazer aqui. É muito louco, e os lags aí nos PVP de Dark Souls são realmente ruins. Bem, isso aqui é algo que eu coloquei aqui, mas é algo que a galera um pouco mais novata no jogo odeia. E hoje, pelo menos no meu caso, tá? Eu não odeio isso, eu acho isso legal. Que isso faz parte do jogo, né? Que é a falta de direção. Pra onde eu vou, meu amigo? Um dos primeiros baques iniciais ali é que Dark Souls não tinha nenhum tipo de mapa. Isso não era tão comum na época que ele foi lançado. Hoje em dia é normal sair vários jogos sem mapa. Mas na época você não tinha nenhum tipo de mapa. E principalmente no 1, no 2 mais ou menos também, você ficava sem senso. Pra onde eu vou? É o clássico caso das pessoas que iam para as caveirinhas ali do Dark Souls 1 e faleciam para as caveirinhas, ficavam ressuscitando. Aí ia lá para baixo, via fantasma, que como eu bato nesses fantasmas. E aí até você achar certinho o caminho correto. Porém, né, você chegava lá, tinha que tocar o sino, tocar o outro sino. Aí você perguntava: mano, cadê o outro sino, velho? Aí é você fuscar o mapa, você achar a chave para poder ir. Então Dark Souls, ele não te dá as mãos para nada, principalmente no quesito aonde eu devo ir. Então, eu acho que isso é algo que irritou muita gente no começo. Isso provavelmente fez muita gente desistir também. Mas não é algo que eu odeio, mas é algo que as pessoas já odiaram. Então, por isso que eu incluí ele aqui. Que fique bem claro. E só pra finalizar aqui nossa última coisa que eu odeio em Dark Souls, e todos odiamos, são as quedas de FPS, óbvio. E Dark Souls 1 tinha um grande problema disso. Os outros foram mais ou menos arrumados, a não ser que você tenha um PC bom desse aí, né? Talvez ainda tenha um pouquinho de lag. Acontece, né? Esses PCs quânticos aí não roda muito bem Dark Souls. Sabe como é que é, né? Enfim,
Os lags de Dark Souls era bem frequente na sua versão lá de 2011. Demon's Souls também era um pouco lagado. Mas o Dark Souls tinha grandes problemas de queda de FPS, o que irritava bastante. Principalmente nos clássicos trechos de Blighttown, e que, meu amigo, era uma tristeza andar naquele mapa. Porque além dele ser difícil pra caramba, ele aumentava esse nível de dificuldade porque ele era lagado. Os frames não ajudavam. E Lost Izalith também, não sei se é por causa da lava, por causa daqueles bichão gigante, mas lagava demais. Lagava muito. Eu acho que tinha muita coisa na tela ali processando ao mesmo tempo e o jogo não sabia lidar com isso. Então, são trechos ali que dava muito lag no jogo e meio que atrapalhava ali a sua experiência com o jogo. É óbvio, ninguém gosta de jogar com o jogo 28, 25, 24 FPS, que às vezes acontecia com Dark Souls. Era bem irritante. Então, isso aí é um dos motivos que os fãs e os jogadores de Dark Souls odeiam, com certeza. E, pessoal, deixa aqui nos comentários aí mais motivos. Dependendo se a gente conseguir somar um amontoado de coisa aí, podemos fazer uma parte 2, por que não? Então, deixa aqui nos comentários, dê seu like aqui, né? Obrigado por assistir até o final. Grande beijo, grande abraço. Até o próximo vídeo nosso. É nóis. E fui.